Bem, galera, antes de iniciar aqui o nosso vídeo em busca do AUX, tá? Você que tá querendo comprar teras com um ótimo preço, ok? Temos aqui no verasbishop.com, certo? Temos venda de teras, temos vendas de SEAL no servidor OmegaMon, ok? Você que não tem tempo de estar tá farmando, upando, muitas coisas, também aqui vende um venenosozinho. Certo? Você que joga aí no DMW quer comprar um Crow, aqui também tem. Você quer conta no KDMO, também tem aqui, ó, uma continha no KDMO, ok? Vou estar tá deixando o link da Veras Bishop aí na descrição do vídeo, ok? Muito em breve vou entrar em contato aqui com Veras, a gente tá conversando, tudinho direitinho. Para dar aquela moralzinha a gente aqui pro canal, a gente conseguir aquela parceria, em breve vai ter o cupom de desconto, ok? Que vocês já vão ganhar um descontinho a mais além da compra, tá? Ok? Temos qualquer servidor mesmo, meu querido, para qualquer servidor. Temos, ele também tem aqui, ó, conta no Digimon RPG, contazinha. Olha, um Nexus Coreia conta. Então, um site muito bom. Confiável, certo? A entrega é via site, sites seguros. O bom, galera, é que aqui, ó, ele foi adicionado recentemente a compra via Pix, certo? Aí, ó, aceitamos o Pix, ou seja, automaticamente você já cai direto na conta. Assim que já cai lá, você entra em contato com ele aqui no chat e você já ganha o seu terazinho, beleza? Então é isso aí, galera. Vamos para o vídeo. Até já já.